tipo una storia. Sembra che sono bella. Oh, le libri. Una storia, sa? O velho adoeceu, muito conhecendo que morria. Um casebre. E três carneiros. Só era o que possuía. Deu como herança aos filhos e morreu no mesmo dia. Que a mulher do bando de Lampião tocava uma rabeca tão bem que parecia que ela era mágica.